Olá, meus abençoados, o pastor Adélio está de volta e esta semana estou muito... Meus abençoados, minhas abençoadas, esta semana os infelizes aí da internet, os verdadeiros filhos de p*** com anão pediatra, foram dizer aí que eu prego aqui na minha igreja contra a pornografia. Mentira, meus irmãos! Como é que eu vou ser contra a pornografia e ensinar a Bíblia ao mesmo tempo, meus irmãos? Sim, a Bíblia está cheia de pornografia. A Bíblia tem mais p*** que o site da Brasileirinhas inteiro. Para provar isso, hoje eu vou contar para vocês a edificante história de Onã. Onã, ele passa quase que despercebido na Bíblia, mas é ele quem dá nome à atividade que você pratica acessando X-Vídeos. Onã era irmão de Er, eram irmãos, netos de Jacó, filho de Judá. O Er casou-se com a Tamar. Nossa, essa Tamar era gostosa, mais gostosa que de Er achado. A Scarlett Johansson, perto de Tamar, virava a Inês Brasil, para vocês terem uma ideia. Mas eis que o marido de Tamar morre em circunstâncias misteriosas. Deus simplesmente o matou. Não se sabe por quê. Como se Deus precisasse de motivo para matar alguém. Com a morte do finado Er, Tamar fica automaticamente viúva. Sim, Deus fez isso por ela. Deus é muito generoso, ajudou a ficar viúva. E agora, quem é que vai herdar a fortuna do Er? Sim, ele tinha muito dinheiro, tinha camelos último tipo, com patas de liga leve, tinha uma tenda triplex com sauna, hidromassagem e garagem para 4 carroças. O que a lei dizia? A lei dizia que se o cara morresse, o irmão mais próximo deveria assumir a viúva, como se fosse uma padaria, sabe? O dono morre, o irmão assume e manda pão para o forno. Não foi a coisa mais difícil do mundo convencer Onã a cumprir a lei. Imagina o Onã no velório do irmão. Nossa, que tristeza. Agora vou ter que comer minha cunhada, essa gostosa, essa delícia. Onã foi lá, cumprindo a lei, e passou o cerol na cunhada. Mas durante o ato, enquanto ele planejava um modo de solicitar acesso ao pocinho de Jacó da cunhada, ele pensou, se eu fizer um filho na Tamar, a herança vai ficar toda para o pirralho, que possivelmente vai gastar tudo com prostituta e falafel. Então, ele decidiu recusar o título de Mr. Catra de Jeová. E assim, todas as vezes que ele praticava o coito com a cunhada, ele tratava de não plantar a sua semente naquela terra fértil. Preferia jogar fora. Deus não gostou muito disso. Aliás, meus irmãos, vale aqui registrar que Deus foi o primeiro voyeur da história. Olha aí, mais uma perversão bíblica. Ele ficava olhando enquanto o Onã gratinava a brachola da Tamar. Liberou o salsichão. Olha que coisa linda, eu que fiz, hein? Hã? Cabeça não parece um morango do Nordeste? Coisa linda! Vai lá, Onã! Vocês viram o que ele fez? Ele... É! Vai lá! Melecou todo o lençol! E Deus ficou puto com Onã, porque ele, espertamente, não fez um filho em Tamar e acabaria herdando toda a fortuna do Er. Mas Deus foi mais rápido e fez o quê? Ele foi e matou também o Onã e a Tamar, viúva novamente. Já era biúva. Mais um marido morto e ela poderia pedir música no Fantástico. Aí você pergunta, a p*** para por aí? É só um cara pegando a cunhada? Se era para escrever isso, chamasse o Nelson Rodrigues. Não, meus abençoados, a coisa vai muito mais longe. A p*** é pesada. Estando a Tamar viúva e tendo que procriar, ela teve uma ideia santa para achar um homem. Se vestiu de p***, colocou um óculos Juliette e cedeu, a troco de um cabrito, a sua brachola ajudar seu sogro, que, desconhecendo a técnica de Onã, fez nela 2 filhos netos. Já pensou esse povo no programa do João Kleber? A Tamar tem um segredo para contar para o sogro. Qual será o segredo que o sogro não pode saber?
Graças ao novo ato solitário que antes nem era pecado, passou a ser visto, meus irmãos, como algo ruim por pura malcaratice de líderes religiosos como eu. Não, Onan não descabelava o palhaço, Onan estava fazendo sexo, diferente dos onanistas que vivem emporcalhando seus teclados. Mas nós, líderes religiosos, achamos legal colocar mais esse fardo sobre o rebanho. Arranjamos desculpas, como dizer que o onanismo é a mesma coisa que cobiçar a mulher do próximo. Mas nós, líderes religiosos, usaremos estas interpretações de teólogo de galinheiro para que os fiéis sintam-se culpados e venham contritos implorar pelo perdão divino que só nós estamos autorizados a conceder. Um brinde para Onan! O seu nome movimenta duas indústrias bilionárias. E eu faço parte de uma delas. E sou também religioso. Bem, meus irmãos, este foi o meu testemunho de hoje. Eu peço que você inscreva-se aqui no canal. Vamos tentar chegar a 500 mil seguidores até o final do ano para o meu culto ao ar livre. Fotos da Igreja Invisível você pode mandar também, que estarei mostrando nas lives que estou fazendo dia sim, dia não na semana. E vamos em frente, que atrás vem crente. E fique com o pastor Adélio, porque você sabe, com o pastor Adélio, só a verdade. Aquele que cobiçar uma mulher no teu coração, adulterou com ela, cometeu imoralidade sexual com ela, porque a mulher não é dele. Ninguém mastuba pensando no ventilador.